Ah, não foi nada, pai. Só devia agradecer era o Fogueirinha. Se não fosse por ele, a gente não tinha conseguido essa carne de cabra. E tu, menino, por que não tá comendo? É melhor tu comer logo, garoto, senão vai acabar esfriando. Bora, maninho, experimenta um pouquinho. É porque, papai... E por falar nisso, que história é essa que foi você que conseguiu a carne? É que ele ganhou no jogo, pai. Jogo? Quantas vezes eu já falei que não quero vocês dois naquele bingo? Mas, papai, aquilo lá não é lugar de criança. De tanto vocês dois ficarem andando com aqueles véi, é arriscado daqui um dia vocês chegarem aqui em casa é causa. Papai, não foi num bingo. Ele me fez brincar daquela coisa. Que coisa? Você não sabe o que é